Espero que o meu tesouro se saia bem. Ai. Com licença. Não façam isso. Ganhar esta corrida. Hã? Saia da frente. Ai.
assim? Ganhei de todos! Deixa passar.
vou para a segunda. Doeu! Ai! Doeu! Ai! Kiko! Não faça isso! Já vou para a terceira volta! Doeu! Nossa! Doeu! Ganhei de tudo! Quem ganha sou eu. Obrigado. Thank you.
Epa! Não gosto de me misturar com a gentalha. Vou passando. Frente! Ai! Nossa! Já estou na segunda. Terceira volta. Como assim? Ai! Ai! Nossa! Nossa! Gentalha! Sou muito boa nisso.